Todo dia nasce novamente. Nasce uma promessa. 1 milhão de possibilidades tomam forma sob o sol de cada novo dia. Mas e se da próxima vez que o sol nascer não houver nenhuma possibilidade? Somente morte. A sua e de tudo que você conhece. Como você inicialmente reagiria a essa treva? Como você sairia? Nós somos coisas simples, soldados. Nós aprendemos sobre honra. E honra significa sacrifício. E sacrifício significa morte, seja nossa ou do nosso inimigo. De certa forma, por trás de tudo, um soldado é treinado apenas para isso, para desfazer todo o trabalho de Deus. Tirar a vida quando só Deus pode dar. Como se não fôssemos soldados. E sim deuses. Estamos no século 26. Uma longa guerra entre a humanidade e a aliança fanática de alienígenas, Covenant, terminou com um tratado. Apesar do cessar-fogo, as colônias da Terra permanecem vulneráveis às invasões inimigas dos Covenant. O Escritório de Inteligência Naval, ONI, foi designado para contra-atacar as invasões dos Covenant na mesma moeda. Pensava-se haver um tempo de paz. Fala, Loki. A pior coisa da trégua com os Covenants é sermos reduzidos a isso. Perseguir um peixe pequeno. Nunca se sabe. Dizem que estamos atrás dele porque ele está aprontando. Isso não pegaria bem para o NSC. Sabe o que ele está carregando? Drogas. Plantas exóticas. Você falou mesmo isso. Eu tinha que falar alguma coisa para ficar interessante. Acha isso interessante? Vitorizar. Por que teria um Covenant aqui? É um fim de mundo. Feito cedra. Qual é? Um Zilot Elite? Há anos eu não vejo uma barata. Seja o que for, essa parada é a maior fria. Refrigerante criogênico. Só serve pra uma coisa. Bomba. Nada bom. Vamos, não podemos perdê-lo. Ramos, o pequeno. Copiado. Quem, seu Loki? O alvo foi entregue a um Zilot. De Elite? Achamos que é uma bomba. Onde ele está? Para onde ele foi? Foi em direção à cidade. Vou transmitir para você. Ah!
Ele entrou no túnel de acesso à cidade. Lá dentro pode não ter sinal. Copiado. Horrigan, marca minha posição. Cheia de cenas. Já temos a parte leste. O que é isso? Fala comigo. É o mercado. Deve ter uns 500 cedros. Temos que tirá-lo daqui. Acabou. Dá isso pra mim. Que dispositivo é esse? Pode ser um doido. Sei lá. Um Zealot Elite não viria até aqui para cometer um erro assim. Tá, então por que ele viria até aqui? Temos que acessar o Gudrun. Ele está numa reunião da ONU. Não faria alarde até descobrirmos o que é isso. O que está havendo? Eu não sei. Ela foi infectada por alguma coisa. Sim, senhor. Respira. Você vai ficar bem, tá ouvindo? Pera aí. ONI, fomos autorizados. A entrada só é concedida a quem tem passaporte de cedro. Eu tenho ferido, coronel. Conversamos depois. Pode ir. Levem todos para a unidade Deacon. Quero que ninguém mais corra o risco de se contaminar. Sim, senhor, coronel. E assim, alguém pode brincar de Deus com você. Alguém que você não conhece. Invisível, igual uma força malevolente para a lei do firmamento. Tirando de você o único direito com o qual nascemos. A
vida. O que vamos fazer? Esperar para descobrir se vamos ser contaminados? Os médicos disseram que nunca viram nada parecido. Mas se ainda não apresentamos sintomas, estamos liberados. O que foi que fizeram com a gente? Vamos. Fala comigo. Informações. Tem gente chegando de locais cada vez mais distantes da explosão. Pessoas a 8, 10 quilômetros de distância estão infectadas. A população dessa enfermaria é 100% humana. Não está infectando outras espécies. Está dizendo que eles estão com um composto que seleciona apenas seres humanos para matar? Não é um composto. É um elemento. Só conseguiram determinar que é da família 120, mas com um tipo de mutação que o transforma em algo nunca antes visto. Essa coisa consegue danificar o DNA humano, mas não os demais. Então os Covenant acharam o santo grau deles, não é? Vão nos destruir sem disparar nenhum tiro. Quando supostamente nem estamos em guerra. Mas então por que Cedra? Por que usar isso numa colônia externa? Por que não atacar centros populacionais como Genic 22? Devem ser testes. Fronteiras florestais, população mista. Com essa funcionando, vão atrás do peixe grande. Os Cedrans acham que uma nave de minério foi usada para contrabandear o elemento. O piloto não foi encontrado. Verifique isso. Sim, senhor. Aí, Locke. Lá vem ele. O que descobriu? Eu vou te contar na hora certa. Eu sugiro trabalharmos juntos. Nós dois queremos a mesma coisa. O ONI não trabalha junto com ninguém, porque está todo mundo no nível abaixo. Você sabe que não gosto de regras. Meus dois soldados estão na UTI por causa da explosão. Soldados por quem sou responsável. Me dirijo a você como um colega. Leve eles para a base, Mace. Sim, senhor. Você vai me dizer quem pilotava o rebocador? Se ficasse fazendo de bobo, estará morto daqui a uma hora. Coronel Aiken. Podemos interferir? Vale a pena tentar? O que podem fazer é calar a boca e não se meter. É culpa de vocês, sabiam, né? Não estavam atrás de nós, estavam atrás de vocês, o NSC. Porque estavam operando aqui, na nossa área. Não vê a diferença entre o bom e o ruim. O NSC já fez muita coisa boa. Estão aqui para expandir o poder da UNSC, mais nada. Não estão nem aí para as culturas que assimilam. Kantapelska, Vyokob Denif, Neva, Refus, Yarnem. Stylitair, Lokteg Rone Tuitis, Narjim, On Legolia Otkro, Stein Axotalau, Suj Infam, Rataxo Snipe Lament, Rataro, Ekena, Crete, Axel. Axel, ele disse apenas um intermediário. Recebeu ordens de transportar algumas coisas a um local de pouso e não fazer perguntas. Mas ele perguntou mesmo assim. Não sabia o que estava transportando. Mas descobriu de onde era proveniente.
Carta e Fleck. Ele diz que a fonte fica num lugar onde ninguém iria. Que a fonte é o inferno. O planeta tão maldito que nem os elites aceitam ir lá. Então compram daqueles que aceitam. Se trabalharmos o posicionamento da nave ao contrário, vocês não fazem ideia de onde vamos chegar. Gigante vermelho intenso. Tem meia dúzia de planetas quentes à sua volta, mas não é a parte interessante. É o anel do Halo. Esse é o Alpha Halo. Exatamente. A arma que o Master Chief destruiu. E agora está voltando para nos assombrar. A explosão e o interespaço disparado espalham os pedaços pela galáxia. Esse aqui, aparentemente, foi parar na órbita da nossa estrela. Se alguém for lá, será uma grande violação da paz. O tratado não permite que ninguém volte ao anel, nem ao NSC, nem os Covenant. Você acha que essa é a fonte do elemento? O problema é que não há registros de um elemento assim no anel do Halo. Antes da explosão. Depois pode ter sido diferente. Faz sentido, soldado. Continue. Mancer. Soldado de primeira classe, senhor. É bem simples. Pelo que sabemos, o que explodiu o anel do Halo foi um evento de supernova. Fissão e fusão contínuas em forças opostas formaram novos elementos, como esse elemento misterioso. Eu vou adivinhar. Você se formou em física? Ah, navegação regional. Estudava física quando estava entediada. Indicar a composição do objeto. Alcance do elemento de 120 a 130. Fazer referência à cruzada do elemento com outros planetas e corpos celestes. Expandir a pesquisa. Galáxias. Universo. Parece que conseguimos um resultado. Um elemento fatal para os humanos. Originário dessa pequena parte do anel de Halo e de nenhum outro lugar. 96 quilômetros quadrados. Arma nuclear. Lançada de um destroyer? Espera um pouco aí. O que descobriu, Estre? Tem outra chegando. Uma nave. Igualzinha a essa. Parece que alguém vai voltar para a terra de ninguém. Nós não temos muito tempo. Que seja usado. Mandar uma equipe destruir os depósitos e acabar com a fonte de exploração. E descobrir para quem estão vendendo. Nós sabemos quem é. Só precisamos de prova. De que os Covenant romperam com o tratado. Então me dá o ok. Somos os únicos na região que podemos resolver isso. Senhor, com licença. Eu acho que o senhor precisa saber de mais uma coisa. Devido à órbita, essa parte do anel tem uma rotação, tal como qualquer outro planeta. Mas gira muito rápido. Ciclos de dia e noite de apenas 16 horas. E? Devido à proximidade com a estrela, a temperatura durante o dia chega a quase 500 graus Celsius. Então vamos fazer o turno da noite. Coletar o elemento e ir embora bem antes do sol nascer. A temperatura à noite cai no máximo para 50 graus por causa da massa. Isso é admirável. A noção de tempo deles é perfeita. Ainda dá para chegar antes de finalizarem. Vamos destruir os depósitos com uma Havoc, pegar os contrabandistas e deixar o planeta em poucas horas. A Havoc dá trabalho. A ocasião é especial, senhor. Então, se quiser agir hoje, a sua única opção são os Cedrans. Cadê o Wiccan? Ele não pode ser incomodado. Ele não pode ser incomodado, senhor.
Precisa de uma espaçonave? Esses anos eu só ouvi falar sobre o Anel de Halo. Eu nunca achei que pisaríamos lá. Não vai ser o Anel de Halo de outrora. Vão mandar a gente numa Condor. Tá muito bom. É, sempre tem uma condição. Senhor? Sistema choque oxigênio. Sim, senhor. Não planejamos uma operação conjunta. Subestimos Cedras, comandante. Quando somos agredidos, não terceirizamos a nossa luta. Trabalhamos melhor sozinhos. É sorte sua que o Oni esteja indo como conselheiro. Mas nós vamos fazer o trabalho sujo. É o que veremos. 10 minutos para decolar. Não podemos fazer isso. Essa gente está há 2 séculos atrás de nós. Ainda acredito em Valhalla? Pelo amor de Deus. Mas não temos escolha. Já viu uma arma nuclear? Apenas virtualmente. E alguma batalha? Você já viu? É isso que você não entende sobre os Cedras. Vivemos em estado de guerra perpétua, cercados por inimigos. Nós nascemos lutando. Pode até ser. Mas se cometer qualquer erro, você não vai ter nem tempo de ver que errou. E ninguém num raio de 100 quilômetros. Por isso só nós vamos agir. Essa missão é nossa. Eu não quero ouvir isso de novo, tenente. É uma operação de Cedra. Nós vamos desarmar a arma nuclear. Nós vamos prender os contrabandistas. Como recomendado. Será que o seu subordinado pode ficar calado, comandante Locke? Já está oficialmente calado. Disse o que tinha a dizer. Quando aterrissarmos, teremos em torno de 8 horas. Até o nascer do sol. E quem estiver na superfície nesse momento, morrerá. A atmosfera ainda é respirável, com 20% do oxigênio que o anel costumava ter. Isso nos deixará mais lentos. Portanto, sistemas de oxigênio e depurador para todo mundo. Por último, eu não quero ouvir nomes próprios até batermos em retirada. Nada de Cedrans, nada de Oni. Só uma equipe de soldados. Como comandante responsável pela missão. A equipe responde a mim. Procede? Procede do lado de cá. Se eu tiver que escolher um lado, só para você saber, só obedeço a você. Thank you.
Não sabem nada sobre nós. Nós lutamos bem. Mas hoje não lutarão. Acho que o coronel tem razão sobre vocês. ONI, se acham melhores do que todos. Quer dizer, não que não sejam, mas... A única diferença entre vocês e nós é o treinamento. Acha que se fizesse o treinamento, a ONI seria tão boa quanto? Talvez até melhor. É seu objetivo? Ser ONI? Talvez prefira ser Esparta. Pra ela, nenhum dos dois. Sabia que ele já foi Esparta? Uma década atrás. Sob o nome de Randall 037. Um dia ele levantou e foi embora. E ninguém vai embora do programa Esparta. Não era pra ser possível. Já que investem demais na pessoa. Passados 10 anos, olhe para o seu coronel agora. Pelas cicatrizes, tiraram muito titânio do corpo dele. Mas o nome dele não é Randall. É Aiken. Como pode ser? Você é ONI. Me diga você. Qual é, Mercer? Eu não sou bobo e não confio em você. Não teríamos esse trabalho se confiassem em nós. Comandante. Acendê-la nesse momento, mas temos que estar no espaço no momento da detonação. Mas a uma distância que pelo menos dê pra ver. É sempre um espetáculo hipnotizante ver uma Havoc explodindo. É como um show de fogos de artifício. Eu digo amém. Venham todos ao nosso sinal. Joguem as cordas. Jogar as cordas. Em cima. Tem alguma coisa nesse lugar que me assusta. Tudo devastado. Antes eram rios, florestas. Restou algum ser vivo nas florestas? Se restou, já está morto. Foram os Forerunners que construíram há 100 mil anos e ainda não somos capazes de compreender. Mesmo estando destruindo assim. Mantenha um 360. Eu não quero cair numa emboscada. Sim, senhor.
faz ideia do que seja, coronel? Eu diria que foi abandonada. Mas o motor ainda está quente. E ainda funciona. Por que será que usaram paraquedas? É bem apertada para dois passageiros. E fica a pergunta, cadê esses dois? Achei uma coisa, Locke. Unidade de carga. E foi muito danificada no pouso. Descartada antes do pouso. Acho que não planejavam voltar com isso. Pegadas de cavalo. Quem é que traz cavalos? Não dava para aterrissar perto dos depósitos. Pode ter sido o jeito mais rápido. Era o meio de transporte mais veloz há mil anos. Caverna, Mencia. Consegue escanear o solo? Não, senhor. Espesso demais. Copiado. Mantenha alto e aberto para nós. Não quero barulho do motor, mas quero seus olhos. Copiado, senhor. Se preparem. Está subindo. Localizados à nossa frente. Usem munição M35 não letal. Quero eles imobilizados, não mortos. Temos a nave de vocês, não tem saída. Levantem-se. Larguem as armas. Esses caras são incríveis. Larguem todas as armas agora. Eu estou mandando. Qual é o problema com eles? Estão sentindo algum cheiro. Estão fugindo. Filhos da mãe. Oregon, Ezra. Coronel, estou na mira. Dá pra facilitar as coisas? Você não sabe o que você tá fazendo. Cala a boca, guarda a ladrinha pra volta. Nada a mão pra você ver, né, coronel? Pode vir, Mace. Já temos os prisioneiros. Soldado, pega os containers. Sim, senhor.
atirando. Buscando abrigo. Baixar armas. Cessar fogo. Vamos ficar camuflados. Estamos camuflados. Como é que sabiam? É a tecnologia. É um imã para eles. Eles conseguem sentir. E quando se aproximam, conseguem sentir até os seus movimentos. Desligar tudo. O quê? Agora. Será que alguém pode me dizer o que são aquelas coisas? Eu não sei. Mas revelam possuir Swarm Intelligence. Formam uma espécie de... São vermes caçadores. Ou alguma coisa parecida. Mas a capacidade de sentirem a nossa presença não está presente no repertório deles. Mas nos órgãos, sim. Eles detectam mudanças no ar. Mudanças magnéticas, ondas de rádio, PM, todos esses equipamentos. Chamam eles de vermes caçadores, nós chamamos de Lecolo. Aprendemos a não trazer tecnologia para esse lugar. Eles não reagem muito bem. Eles não sabem como reagir. Mas confiam tanto nessa tecnologia que nem saberiam o que fazer sem ela, não é? Talvez seja isso que vai matar vocês. Ai, eu quebrei minha perna. Tem um comunicador orbitacional. E com a Condor nos confins do Canyon, não há como pedir um resgate.
Neste momento, não há possibilidade de ninguém sair dessa pedra. E daqui a 5 horas, tudo vai mudar, porque o sol vai nascer. E nós vamos virar poeira. Não é verdade. Ainda existe a nave. Para 2 pessoas. E nós somos 9. Não dá para usar o comunicador? Só teria o orbitacional na Condor. Mesmo que consigamos um sinal, 3 horas não bastam para o resgate conseguir chegar aqui. Então é isso. Esta pedra, nós. E o que podemos fazer? Alguns de nós não vão sobreviver. É um fato. Mas não quer dizer que não podemos finalizar a missão. A Havok sobreviveu à queda. Ela é feita para suportar o pior. Já que temos a arma, nós vamos até a Condor, pegar a arma nuclear e destruir os depósitos. Para garantir que o que aconteceu não se repita. 2 horas para executar, 2 até a nave. Como vamos chegar na nave? Como decidir quem vai nela? A regra do bote salva-vidas. Quando eu era criança, no litoral norte da Inglaterra, ouvia histórias da Marinha Real. Anos 2000, naufrágios, marinheiros presos no mar em bote salva-vidas, a regra era ficar unido. Sem brigar por comida, nem água. Só no final, quando não tinham mais escolha, é que tinham que tomar a decisão de quem viveria e morreria. Fazer isso com antecedência destruiria a mesma cooperação necessária para mantê-los vivos e serem salvos pelo resgate. E como tomavam a dura decisão? Jogando por rinha. Espero que não tenha caído muito lá embaixo. Só tem um jeito de descobrir. Sugiro tirarem a armadura. Ir sem a parte hidráulica de ar-condicionado. Só serve para ir mais devagar e assar no processo. Então é isso. Mas deixamos o oxigênio. Dá para ir sim por um tempo, mas há uma queda rápida com pouco oxigênio. Cedo ou tarde, todos teremos que usar as 3 unidades de ar. Mas por agora, estamos 100% analógicos. Para mostrar que um soldado é muito mais que uma armadura. Mesmo? Vamos descer, sendo que a única saída é subindo? Se alguém pode tirar um coelho da cartola, é o Loki.
Ninguém vai jogar porrinha. Tem solução melhor? Deveríamos colocar esses caras logo contra a parede. Descobrir o que precisamos e descartá-los. Não vamos a lugar nenhum com eles. Não podemos soltá-los. Conhecem o lugar e vão chegar à nave antes que imaginamos. Talvez o único jeito seja acabar com eles. Eu vou lembrá-lo, Tenente. Sou eu quem toma as decisões aqui e não vamos tomar nenhuma decisão assim. Eu acho que você se esqueceu. Com todo respeito ao Eisner e a grande piloto da nossa nave. A sua equipe está morta, você não tem mais nave. É apenas mais um de nós. Horrigan. Sim, senhor. Já falei demais. Não, Tenente. Parece que ainda tem mais a dizer, então diga. Diga pra gente. Você mesmo disse. Somos um bando de soldados. E como soldados, sabemos que não tem nada de belo nisso. Se o que importa é a missão, como você mesmo disse, temos que nos concentrar nela. Não dá pra fazer isso arrastando eles por aí. Vocês podem matar nós dois. Eu só quero saber quem é que vai pilotar a nave. Ninguém aqui vai matar ninguém. Não vamos entrar em pânico. Não é uma opção. O silêncio. Dizem que é o maior aliado de um soldado. Que lhe concede o elemento da surpresa. Revela todos os movimentos do inimigo. Mas há muito tempo eu aprendi que isso é uma mentira. Porque o silêncio permite que o soldado pense. Lhe dá tempo para ter medo. E um soldado com medo passa a fazer escolhas. Escolhas para fazer o medo passar. Escolhas que estragam tudo. Quanto falta? Porque eu ajudaria você. Porque nós que estamos armados. Nunca ouviram do meu planeta, não é? Aléria, uma seca de 100 anos matou metade da população. Deixou todos desesperados de fome. Tão desesperados que mandam pais e filhos para infernos assim, para conseguir dinheiro. Se destruírem os depósitos, irão destruir uma das únicas fontes de renda do meu povo. Não tem problema em traficar às custas de sangue, não é? Engraçado. Vindo de um ONI. Presta atenção. Nada de política. Hoje não. Só um grupo de pessoas com o objetivo comum de sobreviver. Vamos achar a nave. Vamos detonar a arma nuclear, se ainda for viável. E vamos destruir os depósitos. Não tem poder nenhum para impedir isso. Pode facilitar e acelerar o processo. Dando a alguns de nós a chance de sair daqui vivos. Talvez até você. Eu não vou sair daqui vivo hoje. O seu amigo vai garantir isso. Eu dou minha palavra. Se ajudar a achar a nave, o jogo de porrinha será justo. Não haja como se não fosse um jogador. Só de você vir pra cá, sob essas circunstâncias, me diz que você é exatamente isso. Sigam o zigue-zague. Lá embaixo, à esquerda. Isso é impossível. Plantas? Água? O que é isso? Não deve ser vida baseada em carbono.
Pode ser um milhão de coisas. O anel do Halo? Não o subestime. Estamos nos desgastando. Precisamos de oxigênio, senão algumas pessoas vão dar baixa. Não precisamos do senhor. Não viríamos a um lugar cuja própria atmosfera nos diz sermos malquistos. Raizal, chega. Vamos disparar os três sistemas de ar simultaneamente. Todo mundo saturando. Vamos, o mais rápido possível. Vou mostrar para os caçadores onde estamos. Trinta segundos. E partimos assim que terminar. Vamos. Vamos. São dois soldados. Eisner. Seguir com a missão, Mason.
Obrigado. Aliás, obrigado. Acontece que a grande piloto da nave sabe fazer alguma coisa. É, e se você pudesse voltar no tempo, ela seria a mulher ideal. Eu acho que o sol nasce daqui a 2h40. Temos que sair daqui. Eu acho que tá tranquilo. Na medida do possível, claro. O que é isso? Movem o corpo dela. Não. Mas não sabem fazer movimento muscular. Isso é uma isca. Temos que sair desse buraco, mas não temos tempo. Estão perto demais. Não podemos levar esse cara. Por que não me deixam aqui? Eu tô cansado de ouvir vocês. Além disso, se saírem correndo, eles vão ouvir. E eu vou poder ouvir eles destruindo vocês. Nós não vamos conseguir. Nós somos velozes assim. Vamos ter razão. Nós não somos velozes. Esse direito. Olha a sua volta. Você está vendo Deus aqui? Hoje, Locke, nós somos Deus. Ele estava certo, mas nós não sabíamos. Naquele momento, naquela pedra, com o diabo na nossa cola, nós éramos deuses. Deuses dos malditos. Mantê-lo na linha. Prometo. Eu sei que é o seu plano. Só não sei se é possível com o núcleo se destruindo. Não se agirmos juntos. ONI cuida de ONI. Nós dois sabemos disso. Mas você aboliu os nomes próprios hoje. As pessoas com medo viram uma tribo. Só confiam na própria gente. Somos os outros hoje. Não finja que não. Soa como um homem que segrega. Se justificando por se virar contra nós. Não tenha medo de mim. Sou só um homem, com uma grande piloto de nave como reforço. Um homem que já foi Spartan. Demonstra medo, comandante. O problema é que eu já morri. Essa é a diferença entre nós dois. Eu entreguei a minha vida quando me alistei como soldado. É só uma questão do que entregamos agora. O nobre soldado. Tinha esquecido. Se morrermos aqui, vamos para Valhalla, certo? Valhalla não aceita ninguém do ONI. Presta atenção. Se já desistiu com o que aconteceu com você, tudo bem. Mas eu ainda vou lutar. Não estou pronto para me entregar. Ainda não. Nem aos vermes caçadores, nem a você, nem ao sol. Propõe eles irem primeiro, então. Não, nunca. É a minha equipe. Eu os amo. Porque somente assim para você sobreviver. Sabe disso, não sabe? É você ou eles? Ama eles. Mas ama mesmo? Então isso nem é uma opção.
Já achamos uma parte. Estamos perto. Se espalhe para achar um caminho para descer. Ter acontecido com ele. Mas nos trouxe até aqui. Nos deu uma chance para viver, nós dois. Você sabe, estavam de olho o tempo inteiro, escolhendo. Todos são assim. Escolhendo o quê? Aquele que vai viver. Além de si mesmo, porque você sabe que todos já garantiram um lugar na nave. Eu olhei à minha volta. E quem eu escolhi foi você. Não faça isso. Não temos tempo. Você vai ter que escolher. Parte de ser soldado e de ser ONI é viver para lutar mais um dia. Não temos chance contra os Covenant se nós morrermos. E eles? Nós já perdemos soldados. Mas não os abandonamos. Me diz uma coisa. Quando jogarmos por ring, eu espero que você me escolha e me tire daqui. O jogo vai decidir. Por todo mundo. Até por mim. Eu não aceito isso. Eu quero saber a sua posição. Se eu salvar você, eu os mato. Não é uma escolha que eu vou fazer. As pessoas vão começar a fazer escolhas. Sabe disso, não é? Anda, cara, me ajuda aqui. Quando você vai voltar, papai? Me falaram que você vai voltar pra casa. Eu fiz o desenho. O que você tá fazendo? Desliga esse troço. Se encostar neles, eu mato você. Desliga isso. Ramos, eu vou falar uma vez. Seus filhos são lindos, mas hoje eles podem matar a gente. Agora vamos achar um jeito de descer. Achei que já estivéssemos no nono círculo do inferno. Mas parece que tem um nível bônus. Só eles morrem. Agora, se eu morrer, já era. Os meus filhos vão ficar sem nada. Eles não têm ninguém. Cala a boca! Foca na missão. É sempre a missão, não é? Jogar porrinha que nem um bom soldado. Acontece que jogar porrinha não vai decidir nada. Só uma arma. Se você e eu decidirmos usar armas, nós vamos usar armas. Você e eu? E quem é que vai pilotar a nave? O piloto vai ocupar um lugar. A moça, talvez. Se o calor matá-la. E o contrabandista também. Mas só sobra um lugar. Nós derrotamos os demais. Você e eu. A porrinha vai ser entre nós.
50% de chance em vez de 1 em 7. Você tá ficando louco. Eu sou o único que compreende a situação. Você tá errado. Fica quieto. Não fala com eles. Eu me abri com você. Eu confiei em você. Me ajuda. Vamos. Me ajuda. Me puxa. Anda, cara. Me ajuda aqui. Vai, me levanta logo. Me puxa. Falta pouco. Tá faltando muito pouco pro fim. Melhor usar o oxigênio aqui. Se fizermos lá embaixo, virão atrás de nós e vão nos encurralar. Como na última vez. Saturar o mais rápido possível. Desculpe, mas não vai acontecer. Temos tempo para isso. Não dá mais para compartilhar nada. Quando voltarmos para a nave, precisaremos de ar. De tudo que tiver. Não cabe a você decidir. Eu disse que as escolhas logo começariam. Chega de burrinha. Essa missão acabou. Agora vamos voltar logo para a nave. Pode me matar, mas ela vai receber oxigênio. Não se mexa! Para com isso, droga! Eu vou recarregar e vou descer o dedo, eu juro por Deus. Larga isso! Nós não vamos fazer assim. Nós não vamos agir assim. Se virou contra mim? Eu escolhi você. Eu escolhi você. Larga isso. Eu juro por Deus. Larga, senão... Senão o quê? Nós podemos recarregar, se quiser. E depois desligar. Mas você vai perder. Se recarregar, todo mundo morre. Inclusive vocês. Nunca se sabe. Eu posso recarregar. Atirar contra você. Desligar tudo. Vai ver, os vermes não são tão sábios. Você arriscaria? A partir de agora, tudo é arriscado. Tem mais um segundo, Locke. Pensa bem. Não precisa ser assim. Como nós planejamos. Tudo bem, tudo bem, tudo bem.
queria te salvar. Não sou eu quem precisa ser salvo. Assim falou o defunto. Se alguém quiser ir com eles, pode ir. Você conhece minha posição. Eu não avançaria nem 200 metros. Talvez nem seja essa a distância, Mercer. Contra você. Cala a boca. O menos importante sempre morre. Já eu, ele precisa para pilotar a nave. E de você, ele precisa para quê? Por que você está falando isso? Porque eu confio mais em você do que nele. Toda révoa aqui é para ser a prova de bala. Vamos ver se é propaganda enganosa. Senhor, parece que parte da propulsão ainda funciona. A Condor não vai nos tirar do anel. Mas se fizermos os propulsores funcionarem, podemos partir na nave. O que é? Ele está certo. Você não precisa de mim. Ele tem razão. Não, ele não tem razão. Essa nave tem um piloto automático. Então por que ele continua com a gente? Porque a nave também tem uma ignição biométrica. E é só para isso que precisamos dele vivo. Nós precisamos da digital dele para ligar a nave. Mas é só do que nós precisamos. Da digital dele. Vamos lá. Nós só temos mais meia hora. Então, nós temos que preparar tudo, sair da frente
e deixar detonar enquanto a nave ainda está em órbita. Temos problemas. Eu falei cedo demais. A propulsão ainda funciona, mas o tanque de combustível está destruído. E não vamos a lugar nenhum sem combustível. Ainda pode ter um jeito. Essa coisa tem um tanque padrão de emergência. Se usarmos na Condor, pode ser suficiente para nos tirar do cânion rumo àquela nave. Leva isso para o sistema. Mas testa para garantir que está funcionando. Sim, senhor. Não podemos deixar os depósitos intactos. Nós chegamos até aqui. Então um de nós dois não vai poder sair dessa pedra. Tudo o que podemos fazer é preparar duas pessoas para voar naquela nave, enquanto a terceira fica para trás. E detona a Havoc manualmente. Sugiro partirmos o quanto antes. Não sei quanto tempo vai aguentar. Espere até estarmos prontos. Vai com ela, não temos muito tempo. Quem é você para decidir? Três não conseguem ir, nós sabemos disso. Vamos fazer a escolha agora. Vai logo, droga. Eu criei essa missão. Agora é comigo. Nós nunca jogamos porrinha, não é? Serão duas. Uma vermelha, uma branca. Três. Você é jovem demais. Mas soldado é soldado. Três. Só para constar, soldado, isso não tem volta. Saiba que se você pegar a vermelha, eu vou embora mesmo. A sorte vai decidir. Quem tirar a vermelha fica.
tinha que ser. Bom. Senão eu posso acabar com vocês. Ligue a nave, Mason. Nos vemos em Valhalla. Não aceitam a NI em Valhalla. Mas você vão aceitar. Isso!
Preciso de ajuda aqui, piloto. Vai. O piloto automático é igual a maioria deles. Lá vamos nós. Chega para todos, especialmente para os soldados. Ela é tão inevitável quanto o sol. Só deve ser temida por alguém que teme o que há do outro lado, por quem vê escuridão na própria alma em vez de luz. De certa forma, acho que soldados são deuses que dão a própria vida para outros viverem em paz, mesmo que seja passageira. Os que vivem levam parte dos mortos em si. Seus feitos se tornam sementes para o próximo. O sacrifício é passado adiante. E nos momentos finais, como soldado, sabemos que todos têm que responder a mesma pergunta que você respondeu. Com a sua vida, você criaria apenas morte? Ou com a sua morte, você criaria a vida? Eis a minha pergunta para você, Comandante Locke. Como você morrerá? E em nome de quê?